Aí, ele tá com mais da fita. Smash Brandis Coach. Isso é. É pra... Que gosto peculiar, o Jim. Agora sim. Será que ainda presta? Maconha estraga? Vamos descobrir. Tá difícil aí? Não, tá suave. Porra, passa pra cá. Ah, tá. Até parece que você consegue. O que você tá fazendo? Abriu, não abriu? Tá bem cheiroso.
não. A gente vai ficar presa aqui, né? Pior que vamos. Posso fazer uma pergunta? Ah, sei lá, acho que sim. Indo de 1 a 10. Sendo que 1 é tipo bem bosta. E 10 é... mudou a minha vida. Qual nota você dá pra nosso beijo de ontem à noite? Por que a gente ainda tá nesse assunto? Você disse que foi um erro. Eu disse isso. Que pergunta é essa? É pra você dar a nota pro beijo. Sei lá. Dá nota 6. Um 6? Nossa, um 6 arredondado. Tá bom, então. Tinha muita gente volta. Tá beleza, mas 6? Não. O quê? Sério, agora eu quero saber que nota você dá. Acho melhor não. Você é foda, viu? Olha quem fala. Você me dá vontade de voltar pro meio da nevasca. Ninguém te amarrou aqui, sabia? Acho melhor você ser mais que 6. Você tá na patrulha. Tá caindo a maior nevasca. Isso é maconha? O que você tá fazendo aqui? O pessoal conta com você, entendeu? O trabalho é importante. É, então por que não tá no posto de vigia? Porque o Tommy e o Joel não apareceram. Como assim? Ficamos uma hora esperando. Eu tava procurando os cavalos e vi umas luzes. Vai ver, eles voltaram pra cidade. Sem trocar de turno, sem chance. Quais partes da região você cobriu? Pouca coisa. Vamos se dividir. Cada um vai pra um lado. Dá pra cobrir tudo em poucas horas. Não quero você sozinha. Não sabemos como tá lá fora. É, e se precisarem de ajuda? Tá, eu vou pro oeste. Dina pega o sul e você fica com o leste, mas fica ligada, tá? Tá. Você não imagina. Por que vocês têm energia? Onde você se meteu? Isso é isso.
vários no telhado. E quem são esses caras? Estão aqui há quanto tempo? Desde ontem. Ontem? É. Estão fazendo o que por aqui? Nada, só de passagem. Vocês moram perto daqui? É, poucas horas morro abaixo. Deviam voltar com a gente para reabastecer antes de ir. Obrigada. Eu sou a Mel, aliás. Tommy, esse é meu irmão. Joel. Parece até que já ouviu falar da gente. É porque já ouvi. Puta madre. Joe, Miller. Quem é você? Adivinha. Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Faz um torniquete. Vai! Podem soltar. Seu velho idiota. Seu fim não vai ser rápido. Chego lá embaixo. Tá, estrela. Pai, esteja bem, por favor. Tudo bem. Ah, tá bem.
que tá rolando? Solta ele! Quem é essa? Solta ele! Entrou escondida. Por que você não tá de guarda lá fora? Não achamos que ia aparecer alguém. Porra, o que você esperava? Vamos vazar antes que a cidade toda venha pra cima da gente. O tempo acabou. Queremos a mesma coisa, né? Termina. Agora. Levanta, porra! Para, por favor! Por favor, não faz isso! Joel, por favor, levanta! Ah!